Transap, mais uma vez aqui no Suzano Shopping TV. A bola da vez são as mulheres, lógico, né, Ana? Tudo bem? Tudo ótimo. O que você trouxe hoje pra Olha, gente? Olha, esse blazer maravilhoso por apenas R$ 199,90. Olha, a gente tá usando bastante agora a regatinha por apenas R$ 79,90. Calça, gente, a partir de R$ 189,90, R$ 119,90. Agora o friozinho tá chegando, ó, R$ 129,90. E essa daqui, R$ 79,90. E agora a bolsa da Melissa. Só o cheiro já é maravilhoso. É lindíssima, gente, R$ 240,00. Tudo em quantas vezes? Em 10 vezes sem juros no nosso cartão. Coisa que a transação faz para você, frequentador aqui do Suzano Shopping. Corre para cá.